Oi, gente, olha o castelo que lindo! E do lado dele tem uma flores, igual aqui, ó, que tem do lado da fonte. Então, eu já esperei 5 dias, eu vou ajudar o dinossauro a sair. E olha só a fonte subindo! Subindo, subindo, subindo. Agora vou esperar até o pequenininho também. Aqui é na garrama? Aqui é na garrama. E quem quer ver aqui? A gente vem aqui no na garrama e vem aqui a fonte de água. Olha que lindo, todos as cacas subindo. Vamos esperar eles descendo. Agora eu vou ajudar o dinossauro a sair. Tirei uma. Tirei duas. Tirei três, tirei quatro. Nossa, que foi mais grande. Maior, na verdade, né? Como que tá? Nossa, parece que até nasceu. Parece que já nasceu mesmo. Aqui tem que arrancar já. Olha que tamanho. Nossa, parece que é alguma casquinha. Grudado mesmo. Já nasceu já. Olha que legal. Agora só tem que só chegar assim, não. Antes que ele fique mais rápido. Antes que ele fique rápido de ficar mais grande ainda. Maior. Olha o ralo ficou aqui azul. Agora tá na área número 2, e no castelo. Vamos. O que ele vai fazer com isso, vovó? Mostra aí, dinossauro, como que ficou. Nossa, olha dentro que engraçado. Ai, caiu. Derrubou o dinossauro. Gente, olha que tamanho. Lembra do ovinho, né? Olha, cresceu enorme. Agradece o tio que deu pra você. Tio Sérgio. Obrigado, tio Sérgio. Sérgio. Hã? Sérgio. Sérgio? É, tá bom. E onde que nós estamos? A gente estamos no Nagahama. Se alguém quer ver essa fonte de água, só vem aqui no Nagahama e vem aqui no Biwako. Fui!